Água. São dois dos maiores inimigos de seu Scania. Embora alguns Scanners atendam aos padrões de resistência, sua durabilidade é limitada quando precisam desafiar condições adversas. Mas quando um Scanner continua funcionando, apesar de ficar em contato com condições extremas de água e pó pesado industrial, nada o detém, nem ao Scanner, nem a você. Quando é preciso trabalhar, apesar das condições adversas, a série 3600 Ultra Resistente proporciona desempenho imbatível.